no vídeo de hoje a gente vai mostrar alguns testes desse vídeo. Você não pode, mano, A gente já derruba. fez um vídeo. Então, deixa o like e se você já é inscrito, não recebe notificações, ativou o sininho, você tem que se inscrever, ativar o sininho, deixar o like e algum comentário. Daí o YouTube vai entender que você gosta dos meus vídeos e daí ele vai mandar notificações, vídeos novos. Isso é bem legal. Brinca lá na rua. Bem, gente, então já deixa o seu like. Deixa muito like. Tá. Nossa, ele quando a gente mexe, dá vontade de ficar mexendo pra sempre. Deixa muito. A gente vai fazer alguns testes. E a produção. Pode mostrar a sua cara se você quiser. A produção. Oi, gente. Vai ajudar a gente a fazer os testes. Então a gente vai esticar primeiro o teste da elasticidade. Nossa, gente, olha como tá. Agora a gente vai fazer o teste do clique. Ele não é duro nada, né? Só que a gente não pode esticar assim. Ele arrebenta e cai. Tá, então não faz mais teste de esticar rápido. Ó, sempre tem que ser assim, não é. Ele vai caindo, mas ele vai caindo e a gente vai esticando. É, o mano tá brincando com os amigos dele. Daí agora a gente vai fazer um negócio. O mano vai brincar lá fora com Ó, o eu vou amigo. ensinar pra vocês como fazer. Vocês pegam, que você pegam o fez? slime, vão fazendo isso. E olha como fica lindo. Agora a gente vai fazer o teste pra ver se Por ele que tem não? brilho. Eu sei que ele tem brilho, mas eu só quero mostrar pra vocês. Ó, dá pra ver alguns brilhos? Mas também esse é o teste de brilho e elasticidade. Não. Então, agora a gente vai fazer de novo o negócio. Que quando a gente começa a esticar, Por que não? para. Assim, A mãe tá trabalhando. Aqui vai pra bunda, né? Então. Aqui, ó. dá vontade de dormir com ele, né? Se eu dormir Pega essa com vassoura do chão, tá? Se eu dormisse com ele, ele ia grudar no meu cabelo. Mas eu já vou Aqui, ó. fazer um teste se ele gruda no cabelo. Au! Olha, então, subiu uma barata na parede aqui, vai ter que vir. Vai cair, Alva. Gente, é o meu... Ó, vamos Agora de verdade, aquele foi aqui, põe aqui, né? Agora, assim, a gente pega, faz assim. Vocês pintam de amarelo, parece bosta. Eu gosto, porque dá pra pintar de rosa, daí vai ficar bem lindo. Gente, ó, vou dar uma nota bem lá, alta, né, porque eu não quero estragar minha slime. Vou falar pra vocês darem 30 likes, é muito alto. Nossa, tem cheiro de piscina, cheirani. Nossa, tem um cheirinho de piscina. E aí, Zefira? Vontade de me orgulhar. Ai, gente, eu Já vou sei, comprar um slime todo ano. É claro, se eu vou deixar, eu vou comprar por mês. Já Por sei, semana já não vai dar, né? Por dia também não. já sei. Esse foi comprado, gente, não fui eu que fiz. Porque eu fiz um vídeo com meu primo, era produção. Já sei, eu vi. Tu pega uma piscina, daí compra milhões de slime desse, daí joga na piscina Daí e daí joga. tu mergulha. Mas ele é muito caro. Ele é R$11. É bem caro, né? Ó, quero um pedaço aí. Ai. Calma aí, tem uma sujeira. Bem, gente, agora a gente vai mostrar o teste do clique. Eu amo esse teste. O teste do clique? Ah, peguei uma formiga andando por aqui. Meu. Eu acho que não tem mais nada. Não, agora a gente vai fazer o teste do clique. Depois a Nicole vai fazer o teste do clique de novo. Definitivamente passou. Agora a elasticidade. De novo. Meu. Definitivamente passou também.
E agora a gente vai fazer um negócio lá. Bota aqui embaixo nos comentários se vocês sabem fazer esse negócio. E bota o nome também, eu não sei. Né? Nossa, ninguém me afirmou. Ô, Nicole. Ai, agora eu esqueci o nome. Olha, gente, bota aqui embaixo nos comentários qual é o nome disso. Quest, sei lá. Enrolamento. Bem, gente, já que o portão está aberto, a gente vai mostrar o que meu primo, meu irmão. Doida. Peguei já. De arma, tá ligado? Pá! Ô, Pá, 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 pá. Ô, Nicole, quando eu falar já, você termina, tá? Tá. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Lembre-se de deixar o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Deixe seu like, algum comentário. E tchau!